Thank you all for joining us. All right, we'll take questions now. Thank you for attending. Okay, guys, we're out of time. Sorry if you didn't get to ask a question. We're wrapping up now. Arsenal e Manchester United se enfrentam logo mais. Você é o nosso convidado. Que jogo é esse? Venha com a gente, divirta-se! Alô, alô, galera ligada na EA Sports. Aqui, Londres, ao vivo, direto do Emirates Stadium. Eu sou o Gustavo Villani, ao meu lado tem o Caio Ribeiro. Vamos acompanhar daqui a pouquinho todas as emoções de mais uma partida válida pela Premier League. É Arsenal e Manchester United. Tô ansioso para ver a proposta das duas equipes, Villani. Vamos ver quem vai se dar melhor em campo hoje. Tá na tela a escalação do Arsenal para o jogo. E o Manchester United está escalado para o jogo. No gol, André Onana. Eriksen aparece com Bruno Fernandes no meio campo. E ainda tem Ben Yedder comandando o ataque. Vamos nessa! Começa o jogo com a saída do Arsenal. Recebe Diogo Dalot. Com ela, Antony. Bola levantada, lá na confusão.
Vai bem o goleiro, defende. Preciso, recupera na área de defesa. Havertz. Odegaard recebe. Quero ver, saca. Antecipação perfeita, o cruzamento era bom. O jogo está parado, vai ser chamado o atendimento médico, dedos cruzados para que não seja grave. Vamos torcer para que não seja nada sério. Substitution for Manchester United. Coming off the pitch, number 13, Wissam Ben Yedder. Coming onto the pitch, number 9, Anthony Martial. E o jogo vai ser reiniciado com bola ao chão. Kylian Mbappé, que fase a dele, Caio, sensacional. Tá numa fase espetacular. E eu vou ficar surpreso se ele passar em branco hoje. Ela sai, arremesso pro Arsenal. Mbappé recebe. Tem espaço, dá para avançar. Defendeu, tem rebote. Na bola, que retomada. Bruno Fernandes com ela. Toma a bola no campo de defesa. Se precisar, tem opção. Perdeu a bola, desperdiçou tudo. Dá pra sair o contra-ataque. O contra-ataque não funciona, a bola pra defesa. Sancho. Martial. Divide só a bola, desarma. Havertz. Pra fazer, pra desempatar. Voa nela o goleiro e pega. Lá vem o escanteio na área. Boa antecipação. Mata o ataque. Vão encaixando o contra-ataque. Martial com ela. Martial bateu. Aparece a defesa. Fecha o ângulo. Escanteio cobrado, atenção. A zaga afasta dali. Bruno Fernandes com ela. Posse de bola do Arsenal. Perde a bola, mas ganha o arremesso. Vilani, os números mostram que a posse de bola está bastante parecida. Só que as equipes estão sendo cuidadosas demais. E a partida está meio parada por conta disso. Desse jeito, o 0-0 vai ficar até o final. Quase, quase, ele buscou o cantinho, por pouco não entra. Hoje veio a confirmação da contratação.
West Ham resolveu investir e levou o atleta. Que presentaço para a torcida, Villani. Pressão na defesa. McTominay. Bruno Fernandes. Ótimo desarme, interrompe o ataque. Odegaard. Dá para acelerar, armar o contra-ataque, atenção. Perde a bola, que chance no contra-ataque desperdiçado. Parou, parou, levanta a bandeira, impedimento marcado. Saca. Odegaard recebe. Perigo. Carrinho na área. Ele correu risco. Apita o árbitro. Termina o primeiro tempo. O Mbappé não mostrou o seu melhor futebol no primeiro tempo. Caiu. Não foi bem, mas não comprometeu também. Merece uma nota 6 até aqui. Tudo pronto. Bola em jogo para você ligado na EA Sports. Vamos ver o que vem por aí. Tudo igual até agora. Odegaard. Rice com ela. Mbappé recebe. Mbappé. Defendeu impedindo o gol. Quem sabe esse escanteio é a chance que estava faltando. A torcida acredita no gol de desempate agora. Bateu no meio da área. Corta bem o escanteio. Joga simples e sério. Frio. Desarma dentro da área. Dá para encaixar o contra-ataque. Quero ver. Todas as emoções da Premier League. Arsenal contra o Everton. Tem tudo para ser um jogo movimentado. São dois bons times. Olha que bola enfiada. Arbitragem para o lance. Impedimento claro, Caioba. Tinha que ter soltado a bola antes, Guga. Era lance para levar perigo. Atenção, vem a alteração em campo. Eles recuperam a bola na defesa, na moral. Segundo tempo, 15 minutos. Temos pelo menos mais 30 com bola rolando. Livre, na cara do gol. Gol! Para abrir o placar do jogo. É o gol, seja bem-vindo, Caio. Tomaram a iniciativa e agora saem na frente. O placar é justo. Eu confirmo, placar 1 a 0. Não perca, próximo jogo, direto do sofá da sua casa, você curte na EA TV.
Pode ser um jogo bem pegado. Os dois times têm bons elencos. Havertz. A galera se levanta, manda o Havertz bater. Bem no lance, pega o goleiro. Placa levantada, o Manchester United muda. Bateu por cima na área. Tava ligado para afastar o escanteio. Mbappé bateu. Aqui tem goleiro. Ele salta para fazer a defesa. Mandou pro alto, tirou dali. Lei da vantagem. Segue o Arsenal com a bola. O Arsenal tem espaço, a ala está aberta, atenção. Defendeu, espetacular no puro tempo de reação, ele salva, não passa nem Wi-Fi. Inacreditável, Villani está fechando o gol. Acerta o árbitro, dá vantagem, volta à origem da jogada e aplica o cartão. Caio, era para amarelo, Caio? Era sim, Villani, cartão bem aplicado. E ele deixou seguir o lance. Perfeita arbitragem. Sai firme no escanteio e salva. Dividiu, não larga. Sancho está com o espaço, pode arrancar da ala. Olha o empate. Escanteio confirmado. Manchester United pode levantar na área para empatar o jogo. Movimentação no banco de reserva. Substituição. Despacha a bola dali. Aparece a zaga para fechar o cruzamento. Passa por cima do travessão sem muito perigo. Já retoma a bola no campo inimigo. Bloqueia bem o chute. Vem escanteio, escanteio perigoso, precioso, pode sair o gol de empate no final. Mate, manda para a área. Joga sério, tira dali. Vai empatar, atenção! Pega o goleiro, boa defesa. Havertz. É pro Mbappé. Tá acabando. 43, segundo tempo. Bruno Fernandes. Tem jogo ainda, Manchester United com a posse de bola tentando um empate. Tem espaço para jogar, quem sabe o contra-ataque. É para ampliar, atenção! Salva o goleirão no mano a mano. Pode contar como gol aí pro goleirão, Villani, que defesaça. Atenção, escanteio na área. Gol! No rebote ele guardou, depois da grande defesa do goleiro.
A primeira defesa foi muito boa, mas ninguém apareceu para tirar a bola no rebote. Por isso o gol acabou saindo. O time construiu a vantagem de 2 gols e meteu 3 pontos na conta. Belo resultado. Mbappé, um craque. E gostei da fera hoje, Caioba. Fala. Foi muito importante para o time nessa vitória, Vilani. A cobrança é sempre alta e hoje correspondeu em campo, ajudando o time a construir o placar. Some questions regarding the match. Thanks very much for speaking to us.